tipos de goleiros. O que defende todas. Onde a gente passa é... O que vai pro lado errado. Eu estou sem saber onde é que eu estou. O que acha que é jogador. O tranquilão. Imparável, encantado. O que tem medo da bola. O que coloca culpa no time. Mas vocês são muito ruins, cara. Cadê minha zaga? O frangueiro. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? O que leva a bolada. Receba, cara!